Olá, queridos, que Deus abençoe a sua vida poderosamente. Que o Espírito do Senhor repouse sobre você, o Espírito de sabedoria e de entendimento, o Espírito de conselho e de fortaleza, o Espírito de conhecimento e de temor do Senhor. Eu sou Maurício Guilherme, servo do Deus Altíssimo, o seu companheiro diário de orações. E neste vídeo eu quero interceder em oração pela sua vida. Se você já se inscreveu no nosso canal, eu agradeço por fazer parte dessa família de adoradores. Mas se você ainda não se inscreveu, aproveite agora e faça a sua inscrição para receber todas as nossas orações. Se você gostar do vídeo, deixe o seu like e compartilhe com a pessoa que você ama, porque alguém pode estar precisando ouvir a palavra de Deus, e você pode ser um agente de Deus na vida desta pessoa. Amém? Hoje nós vamos falar sobre o Salmo 18, que é muito poderoso para combater energias negativas e purificar o ambiente espiritualmente. Este salmo ele é muito usado para combater todo tipo de magia, feitiço ou inveja. Esses rituais eles têm como objetivo de desfazer casamentos, destruir famílias, arruinar negócios, prejudicar financeiramente as pessoas, criar paixões não correspondidas, perturbar a mente dos outros e muito mais. Infelizmente, o diabo usa pessoas para fazerem magias para roubar o que pertence aos outros e destruir a vida das pessoas. Às vezes até mesmo causando a morte. Por isso, é muito importante você fortalecer o seu espírito com a palavra de Deus e com a oração. E para nos protegermos das magias malignas, dos poderes das trevas, é somente com o poder de Deus, somente com o poder da palavra do Senhor. E é exatamente isso que nós faremos agora, ao ouvir o Salmo 18, e fazer uma oração forte e poderosa para que Deus venha proteger a sua vida, a sua casa e toda a sua família. Amém? Vamos começar? Salmo 18. Eu te amarei, ó Senhor, fortaleza minha. O Senhor é o meu rochedo, o meu lugar forte e o meu libertador. O meu Deus, a minha fortaleza, em quem confio, o meu escudo, a força da minha salvação e o meu alto refúgio. Invocarei o nome do Senhor, que é digno de louvor, e ficarei livre dos meus inimigos. Tristezas de morte me cercaram, e torrentes de impiedade me assombraram. Tristezas do inferno me cingiram, laços de morte me surpreenderam. Na angústia invoquei ao Senhor e clamei ao meu Deus. Desde o seu templo ouviu a minha voz, aos seus ouvidos chegou o meu clamor perante a sua face. Então a terra se abalou e tremeu, e os fundamentos dos montes se moveram e se abalaram porquanto se indignou. Das suas narinas subiu fumaça, e da sua boca saiu um fogo que consumia. Carvões se acenderam dele. Abaixou os céus e desceu, e a escuridão estava debaixo dos seus pés. E montou num querubim e voou, sim, voou sobre as asas do vento. Fez das trevas o seu lugar oculto. O pavilhão que o cercava era a escuridão das águas e as nuvens do céu. Ao resplendor da sua presença as nuvens se espalharam, e saraiva de brasas e de fogo. E o Senhor trovejou nos céus, e o Altíssimo levantou a sua voz, e houve saraiva e brasas de fogo. Mandou as suas setas, e as espalhou, multiplicou raios e os desbaratou. Então foram vistas as profundezas das águas, e foram descobertos os fundamentos do mundo pela tua repreensão, Senhor. Ao sopro das suas narinas enviou desde o alto
e me tomou, tirou-me das muitas águas. Livrou-me do meu inimigo forte e dos que me odiavam, pois eram mais poderosos do que eu. Surpreenderam-me no dia da minha calamidade, mas o Senhor foi o meu amparo. Trouxe-me para um lugar espaçoso, livrou-me porque tinha prazer em mim. Recompensou-me o Senhor conforme a minha justiça, e retribuiu-me conforme a pureza das minhas mãos. Porque guardei os caminhos do Senhor, e não me apartei impiamente do meu Deus. Porque todos os seus juízos estavam diante de mim, e não rejeitei os seus estatutos. Também fui sincero perante ele, e me guardei da minha iniquidade. Assim que retribuiu-me o Senhor conforme a minha justiça, conforme a pureza das minhas mãos perante os seus olhos. Com o benigno te mostrará benigno, e com o homem sincero te mostrarás sincero. Com o puro te mostrarás puro, e com o perverso te mostrarás indomável. Porque tu livrarás o povo aflito, e abaterás os olhos altivos. Porque tu acenderás a minha candeia, o Senhor meu Deus iluminará nas minhas trevas. Porque contigo entrei pelo meio de uma tropa, com meu Deus saltei uma muralha. O caminho de Deus é perfeito, e a palavra do Senhor é provada. É um escudo para todos aqueles que nele confiam. Porque quem é Deus senão o Senhor? E quem é rochedo senão o nosso Deus? Deus é o que me cinge de força e aperfeiçoa o meu caminho. Faz os meus pés como os das servas e põe-me às minhas alturas. Ensina as minhas mãos para a guerra, de sorte que os meus braços quebraram um arco de cobre. Também me deste o escudo da tua salvação. A tua mão direita me susteve, e a tua mansidão me engrandeceu. Alargastes os meus passos debaixo de mim, de maneira que os meus artelhos não vacilaram. Persegui os meus inimigos e os alcancei. Não voltei senão depois de os ter consumido. Atravessei-os de sorte que não se puderam levantar. Caíram debaixo dos meus pés. Pois me cingiste de força para a peleja, fizeste abater debaixo de mim aqueles que contra mim se levantaram. Deste-me também o pescoço dos meus inimigos, para que eu pudesse destruir os que me odeiam. Clamaram, mas não houve quem os livrasse. Até ao Senhor, mas ele não lhes respondeu. Então os esmiucei como pó diante do vento. Deitei-os fora como a lama nas ruas. Livraste-me das contendas do povo, e me fizeste cabeça dos gentios. Um povo que não conheci me servirá. Em ouvindo a minha voz, me obedecerão. Os estranhos se submeterão a mim. Os estranhos descairão e terão medo nos seus esconderijos. O Senhor vive, e bendito seja o meu rochedo, e exaltado seja o Deus da minha salvação. É Deus que me vinga inteiramente e sujeita os povos debaixo de mim. O que me livra dos meus inimigos, sim, tu me exaltas sobre os que se levantaram contra mim. Tu me livras do homem violento. Assim que, ó Senhor, te louvarei entre os gentios e cantarei louvores ao teu nome. Pois engrandeceste a salvação do seu rei e usa de benignidade com seu ungido, com Davi e com a sua semente, para sempre. Espírito Santo, concedei-me o dom da sabedoria, a fim de que cada vez mais aprecie as coisas divinas e, abrasado pelo fogo do vosso amor, prefira com alegria as coisas do céu a tudo que é mundano, e me una para sempre ao Cristo. Espírito Santo, concedei-me o dom do entendimento,
para que, iluminado pela luz celeste de vossa graça, entenda bem as sublimes verdades da salvação e da doutrina da santa religião. Espírito Santo, concedei-me o dom do conselho, tão necessário nos melindrosos passos da vida, para que escolha sempre aquilo que mais seja do vosso agrado. Siga em tudo a vossa divina graça e saiba socorrer o meu próximo com bons conselhos. Espírito Santo, concedei-me o dom da fortaleza, para que despreze todo o respeito humano, fuja do pecado, pratique a virtude com santo fervor e afronte com paciência e mesmo com alegria de espírito o desprezo, o prejuízo, as perseguições e a própria morte, antes de renegar por palavras e obras a Cristo. Espírito Santo, concedei-me o dom da ciência, para que conheça cada vez mais a minha própria miséria e fraqueza, a beleza da virtude e o valor inestimável da alma, e para que veja sempre claramente as ciladas do inimigo, da carne, do mundo, a fim de as evitar. Espírito Santo, concedei-me o dom da piedade, que tornará delicioso o meu trato e coloque-o convosco na oração, e me fará amar a Deus com um íntimo amor como a meu Pai, a Maria Santíssima e a todos os homens como meus irmãos em Jesus Cristo. Espírito Santo, concedei-me o dom do temor de Deus, para que eu me lembre sempre, com suma reverência e profundo respeito, a vossa divina presença, trema como os próprios anjos diante da vossa divina majestade, e nada receie tanto como desagradar-vos. Vinde, Espírito Santo, ficai comigo e derramai sobre mim as vossas divinas bênçãos. Enviai do céu um raio de vossa luz. Vinde, Pai dos pobres, vinde, dispensador dos dons, vinde, luz dos corações, consolador por excelência, doce hóspede da alma, nosso doce refrigério. No trabalho sois repouso, no ardor sois calma, no pranto consolo. Ó luz beatíssima, penetrai até o fundo do coração dos que vos são fiéis. Sem vossa graça nada há no homem, nada que não lhe seja nocivo. Lavai o que é impuro, fecundai o que é estéril, ao que é frio e ao que se extraviou guiai. Dai ao que vos são fiéis e em vós confiam os 7 dons sagrados. Dai-lhes o mérito da virtude, a salvação no temor da vida e a eterna felicidade. Ó divino amor, ó vínculo sagrado que uniu o Pai e o Filho, Espírito onipotente, fiel consolador dos aflitos, penetrai nos abismos profundos de meu coração e fazei aí brilhar vossa resplandecente luz. Derramai vosso doce orvalho sobre esta terra deserta, a fim de fazer cessar sua longa aridez. Enviai os dardos celestes de vosso amor até o santuário de minha alma, de modo que, nela penetrando, acendam chamas ardentes que consumam todas as minhas fraquezas
minhas negligências e meus langores. Vinde, vinde, doce Consolador das almas desoladas, refúgio no perigo e protetor na aflição desamparada. Vinde, vós que lavais as almas de suas manchas e que curais suas chagas. Vinde, força dos fracos, apoio daqueles que caem. Vinde, doutor dos humildes e vencedor dos orgulhosos. Vinde, Pai dos órfãos, esperança dos pobres, tesouro dos que estão na indigência. Vinde, estrela dos navegantes, porto seguro dos naufragos. Vinde, força dos vivos e salvação dos moribundos. Vinde, ó Espírito Santo, vinde e tende piedade de nós. Tornai minha alma simples, dócil e fiel, e condescendei com minha fraqueza. Condescendei com tanta bondade, que minha pequenez encontre graça diante de vossa grandeza infinita, minha impotência diante de vossa força, minhas ofensas diante da multidão de vossas misericórdias. Amém. Ó Jesus, que antes de subirdes aos céus, prometestes aos vossos apóstolos e discípulos enviar-lhes o Espírito Santo para os consolar e fortalecer, dignai-vos fazer descer também sobre nós este Espírito Consolador. Vinde, Espírito Santo de sabedoria, e fazei-nos conhecer a verdadeira felicidade, dando-nos os meios para consegui-la. Vinde, Espírito Santo de inteligência, que por vossa divina luz nos fazei penetrar as verdades e os mistérios da nossa santa religião. Vinde, Espírito de conselho, e ajudai-nos a discernir em todas as ocasiões o que devemos fazer para cumprir com a vossa divina vontade. Vinde, Espírito de fortaleza, e prendei-nos a Deus e aos nossos deveres, de maneira que nada jamais nos possa abalar. Vinde, Espírito de ciência, que único nos podeis dar o perfeito conhecimento de Deus e de nós mesmos. Pedimo-vos esta ciência divina e única, necessária com todo o ardor de nossa alma. Vinde, Espírito da piedade, para que saibamos executar com alegria e prontidão o que Deus nos manda, e para que pela unção de vosso divino amor achemos verdadeiramente leve e suave o jugo do Senhor. Vinde, Espírito de temor de Deus, e fazei-nos evitar com o maior cuidado tudo o que possa desagradar ao nosso Pai Celestial. Glória a vós, Pai eterno, que com o vosso Filho único e o Espírito Consolador viveis e reinais por todos os séculos. Espírito Santo, concedei-me o dom da sabedoria, a fim de que cada vez mais aprecie as coisas divinas e, abrasado pelo fogo do vosso amor, prefira com alegria as coisas do céu a tudo que é mundano, e me una para sempre ao Cristo. Espírito Santo, concedei-me o dom do entendimento, para que, iluminado pela luz celeste de vossa graça, entenda bem as sublimes verdades da salvação
e da doutrina da santa religião. Espírito Santo, concedei-me o dom do conselho, tão necessário nos melindrosos passos da vida, para que escolha sempre aquilo que mais seja do vosso agrado. Siga em tudo a vossa divina graça e saiba socorrer o meu próximo com bons conselhos. Espírito Santo, concedei-me o dom da fortaleza, para que despreze todo o respeito humano, fuja do pecado, pratique a virtude com santo fervor e afronte com paciência e mesmo com alegria de espírito o desprezo, o prejuízo, as perseguições e a própria morte, antes de renegar por palavras e obras a Cristo. Espírito Santo, concedei-me o dom da ciência, para que conheça cada vez mais a minha própria miséria e fraqueza, a beleza da virtude e o valor inestimável da alma, e para que veja sempre claramente as ciladas do inimigo, da carne, do mundo, a fim de as evitar. Espírito Santo, concedei-me o dom da piedade, que tornará delicioso o meu trato e coloque-o convosco na oração, e me fará amar a Deus com íntimo amor como a meu Pai, a Maria Santíssima e a todos os homens, como meus irmãos em Jesus Cristo. Espírito Santo, concedei-me o dom do temor de Deus, para que eu me lembre sempre, com suma reverência e profundo respeito, a vossa divina presença, trema como os próprios anjos diante da vossa divina majestade, e nada receie tanto como desagradar-vos. Vinde, Espírito Santo, ficai comigo e derramai sobre mim as vossas divinas bênçãos. Enviai do céu um raio de vossa luz. Vinde, Pai dos pobres, vinde, dispensador dos dons, vinde, luz dos corações, consolador por excelência, doce hóspede da alma, nosso doce refrigério. No trabalho sois repouso, no ardor sois calma, no pranto consolo. Ó luz beatíssima, penetrai até o fundo do coração dos que vos são fiéis. Sem vossa graça nada há no homem, nada que não lhe seja nocivo. Lavai o que é impuro, fecundai o que é estéril, ao que é frio e ao que se extraviou guiai. Dai ao que vos são fiéis e em vós confiam os 7 dons sagrados. Dai-lhes o mérito da virtude, a salvação no temor da vida e a eterna felicidade. Ó divino amor, ó vínculo sagrado que uniu o Pai e o Filho, Espírito onipotente, fiel consolador dos aflitos, penetrai nos abismos profundos de meu coração e fazei aí brilhar vossa resplandecente luz. Derramai vosso doce orvalho sobre esta terra deserta, a fim de fazer cessar sua longa aridez. Enviai os dardos celestes de vosso amor até o santuário de minha alma, de modo que, nela penetrando, acendam chamas ardentes que consumam todas as minhas fraquezas, minhas negligências e meus langores. Vinde, vinde, doce consolador das almas desoladas,
refúgio no perigo e protetor na aflição desamparada. Vinde, vós que lavais as almas de suas manchas e que curais suas chagas. Vinde, força dos fracos, apoio daqueles que caem. Vinde, doutor dos humildes e vencedor dos orgulhosos. Vinde, Pai dos órfãos, esperança dos pobres, tesouro dos que estão na indigência. Vinde, estrela dos navegantes, porto seguro dos naufragos. Vinde, força dos vivos e salvação dos moribundos. Vinde, ó Espírito Santo, vinde e tende piedade de nós. Tornai minha alma simples, dócil e fiel, e condescendei com minha fraqueza. Condescendei com tanta bondade, que minha pequenez encontre graça diante de vossa grandeza infinita, minha impotência diante de vossa força, minhas ofensas diante da multidão de vossas misericórdias. Amém. Ó Jesus, que antes de subirdes aos céus, prometestes aos vossos apóstolos e discípulos enviar-lhes o Espírito Santo para os consolar e fortalecer, dignai-vos fazer descer também sobre nós este Espírito Consolador. Vinde, Espírito Santo de sabedoria, e fazei-nos conhecer a verdadeira felicidade, dando-nos os meios para consegui-la. Vinde, Espírito Santo de inteligência, que por vossa divina luz nos fazei penetrar as verdades e os mistérios da nossa santa religião. Vinde, Espírito de conselho, e ajudai-nos a discernir em todas as ocasiões o que devemos fazer para cumprir com a vossa divina vontade. Vinde, Espírito de fortaleza, e prendei-nos a Deus e aos nossos deveres, de maneira que nada jamais nos possa abalar. Vinde, Espírito de ciência, que único nos podeis dar o perfeito conhecimento de Deus e de nós mesmos. Pedimo-vos esta ciência divina e única, necessária com todo o ardor de nossa alma. Vinde, Espírito da piedade, para que saibamos executar com alegria e prontidão o que Deus nos manda, e para que pela unção de vosso divino amor achemos verdadeiramente leve e suave o jugo do Senhor. Vinde, Espírito de temor de Deus, e fazei-nos evitar com o maior cuidado tudo o que possa desagradar ao nosso Pai Celestial. Glória a vós, Pai eterno, que com o vosso Filho único e o Espírito Consolador viveis e reinais por todos os séculos. Espírito Santo, concedei-me o dom da sabedoria, a fim de que cada vez mais aprecie as coisas divinas e, abrasado pelo fogo do vosso amor, prefira com alegria as coisas do céu a tudo que é mundano, e me una para sempre ao Cristo. Espírito Santo, concedei-me o dom do entendimento, para que, iluminado pela luz celeste de vossa graça, entenda bem as sublimes verdades da salvação e da doutrina da santa religião. Espírito Santo, concedei-me o dom do conselho,
tão necessário nos melindrosos passos da vida, para que escolha sempre aquilo que mais seja do vosso agrado. Siga em tudo a vossa divina graça e saiba socorrer o meu próximo com bons conselhos. Espírito Santo, concedei-me o dom da fortaleza, para que despreze todo o respeito humano, fuja do pecado, pratique a virtude com santo fervor e afronte com paciência e mesmo com alegria de espírito o desprezo, o prejuízo, as perseguições e a própria morte, antes de renegar por palavras e obras a Cristo. Espírito Santo, concedei-me o dom da ciência, para que conheça cada vez mais a minha própria miséria e fraqueza, a beleza da virtude e o valor inestimável da alma, e para que veja sempre claramente as ciladas do inimigo, da carne, do mundo, a fim de as evitar. Espírito Santo, concedei-me o dom da piedade, que tornará delicioso o meu trato e coloque-o convosco na oração, e me fará amar a Deus com um íntimo amor como a meu Pai, a Maria Santíssima e a todos os homens como meus irmãos em Jesus Cristo. Espírito Santo, concedei-me o dom do temor de Deus, para que eu me lembre sempre, com suma reverência e profundo respeito, a vossa divina presença, trema como os próprios anjos diante da vossa divina majestade, e nada receie tanto como desagradar-vos. Vinde, Espírito Santo, ficai comigo e derramai sobre mim as vossas divinas bênçãos. Enviai do céu um raio de vossa luz. Vinde, Pai dos pobres, vinde, dispensador dos dons, vinde, luz dos corações, consolador por excelência, doce hóspede da alma, nosso doce refrigério. No trabalho sois repouso, no ardor sois calma, no pranto consolo. Ó luz beatíssima, penetrai até o fundo do coração dos que vos são fiéis. Sem vossa graça nada há no homem, nada que não lhe seja nocivo. Lavai o que é impuro, fecundai o que é estéril, ao que é frio e ao que se extraviou guiai. Dai ao que vos são fiéis e em vós confiam os 7 dons sagrados. Dai-lhes o mérito da virtude, a salvação no temor da vida e a eterna felicidade. Ó divino amor, ó vínculo sagrado que uniu o Pai e o Filho, Espírito onipotente, fiel consolador dos aflitos, penetrai nos abismos profundos de meu coração e fazei aí brilhar vossa resplandecente luz. Derramai vosso doce orvalho sobre esta terra deserta, a fim de fazer cessar sua longa aridez. Enviai os dardos celestes de vosso amor até o santuário de minha alma, de modo que, nela penetrando, acendam chamas ardentes que consumam todas as minhas fraquezas, minhas negligências e meus langores. Vinde, vinde, doce consolador das almas desoladas, refúgio no perigo e protetor na aflição desamparada. Vinde,
vós que lavais as almas de suas manchas e que curais suas chagas. Vinde, força dos fracos, apoio daqueles que caem. Vinde, doutor dos humildes e vencedor dos orgulhosos. Vinde, Pai dos órfãos, esperança dos pobres, tesouro dos que estão na indigência. Vinde, estrela dos navegantes, porto seguro dos naufragos. Vinde, força dos vivos e salvação dos moribundos. Vinde, ó Espírito Santo, vinde e tende piedade de nós. Tornai minha alma simples, dócil e fiel, e condescendei com minha fraqueza. Condescendei com tanta bondade, que minha pequenez encontre graça diante de vossa grandeza infinita, minha impotência diante de vossa força, minhas ofensas diante da multidão de vossas misericórdias. Amém. Ó Jesus, que antes de subirdes aos céus, prometestes aos vossos apóstolos e discípulos enviar-lhes o Espírito Santo para os consolar e fortalecer, dignai-vos fazer descer também sobre nós este Espírito Consolador. Vinde, Espírito Santo de sabedoria, e fazei-nos conhecer a verdadeira felicidade, dando-nos os meios para consegui-la. Vinde, Espírito Santo de inteligência, que por vossa divina luz nos fazei penetrar as verdades e os mistérios da nossa santa religião. Vinde, Espírito de conselho, e ajudai-nos a discernir em todas as ocasiões o que devemos fazer para cumprir com a vossa divina vontade. Vinde, Espírito de fortaleza, e prendei-nos a Deus e aos nossos deveres, de maneira que nada jamais nos possa abalar. Vinde, Espírito de ciência, que único nos podeis dar o perfeito conhecimento de Deus e de nós mesmos. Pedimo-vos esta ciência divina e única, necessária com todo o ardor de nossa alma. Vinde, Espírito da piedade, para que saibamos executar com alegria e prontidão o que Deus nos manda, e para que pela unção de vosso divino amor achemos verdadeiramente leve e suave o jugo do Senhor. Vinde, Espírito de temor de Deus, e fazei-nos evitar com o maior cuidado tudo que possa desagradar ao nosso Pai Celestial. Glória a vós, Pai eterno, que com o vosso Filho único e o Espírito Consolador viveis e reinais por todos os séculos. Espírito Santo, concedei-me o dom da sabedoria, a fim de que cada vez mais aprecie as coisas divinas e, abrasado pelo fogo do vosso amor, prefira com alegria as coisas do céu a tudo que é mundano, e me una para sempre ao Cristo. Espírito Santo, concedei-me o dom do entendimento, para que, iluminado pela luz celeste de vossa graça, entenda bem as sublimes verdades da salvação e da doutrina da santa religião. Espírito Santo, concedei-me o dom do conselho, tão necessário nos melindrosos passos da vida, para que escolha sempre aquilo
que mais seja do vosso agrado. Siga em tudo a vossa divina graça e saiba socorrer o meu próximo com bons conselhos. Espírito Santo, concedei-me o dom da fortaleza, para que despreze todo o respeito humano, fuja do pecado, pratique a virtude com santo fervor e afronte com paciência e mesmo com alegria de espírito o desprezo, o prejuízo, as perseguições e a própria morte, antes de renegar por palavras e obras a Cristo. Espírito Santo, concedei-me o dom da ciência, para que conheça cada vez mais a minha própria miséria e fraqueza, a beleza da virtude e o valor inestimável da alma, e para que veja sempre claramente as ciladas do inimigo, da carne, do mundo, a fim de as evitar. Espírito Santo, concedei-me o dom da piedade, que tornará delicioso o meu trato e coloque-o convosco na oração, e me fará amar a Deus com íntimo amor como a meu Pai, a Maria Santíssima e a todos os homens, como meus irmãos em Jesus Cristo. Espírito Santo, concedei-me o dom do temor de Deus, para que eu me lembre sempre, com suma reverência e profundo respeito, a vossa divina presença, trema como os próprios anjos diante da vossa divina majestade, e nada receie tanto como desagradar-vos. Vinde, Espírito Santo, ficai comigo e derramai sobre mim as vossas divinas bênçãos. Enviai do céu um raio de vossa luz. Vinde, Pai dos pobres, vinde, dispensador dos dons, vinde, luz dos corações, consolador por excelência, doce hóspede da alma, nosso doce refrigério. No trabalho sois repouso, no ardor sois calma, no pranto consolo. Ó luz beatíssima, penetrai até o fundo do coração dos que vos são fiéis. Sem vossa graça nada há no homem, nada que não lhe seja nocivo. Lavai o que é impuro, fecundai o que é estéril, ao que é frio e ao que se extraviou guiai. Dai ao que vos são fiéis e em vós confiam os 7 dons sagrados. Dai-lhes o mérito da virtude, a salvação no temor da vida e a eterna felicidade. Ó divino amor, ó vínculo sagrado que uniu o Pai e o Filho, Espírito onipotente, fiel consolador dos aflitos, penetrai nos abismos profundos de meu coração e fazei aí brilhar vossa resplandecente luz. Derramai vosso doce orvalho sobre esta terra deserta, a fim de fazer cessar sua longa aridez. Enviai os dardos celestes de vosso amor até o santuário de minha alma, de modo que, nela penetrando, acendam chamas ardentes que consumam todas as minhas fraquezas, minhas negligências e meus langores. Vinde, vinde doce consolador das almas desoladas, refúgio no perigo e protetor na aflição desamparada. Vinde, vós que lavais as almas de suas manchas e que curais suas chagas. Vinde, força dos fracos,
apoio daqueles que caem. Vinde, doutor dos humildes e vencedor dos orgulhosos. Vinde, Pai dos órfãos, esperança dos pobres, tesouro dos que estão na indigência. Vinde, estrela dos navegantes, porto seguro dos naufragos. Vinde, força dos vivos e salvação dos moribundos. Vinde, ó Espírito Santo, vinde e tende piedade de nós. Tornai minha alma simples, dócil e fiel, e condescendei com minha fraqueza. Condescendei com tanta bondade, que minha pequenez encontre graça diante de vossa grandeza infinita, minha impotência diante de vossa força, minhas ofensas diante da multidão de vossas misericórdias. Amém. Ó Jesus, que antes de subirdes aos céus, prometestes aos vossos apóstolos e discípulos enviar-lhes o Espírito Santo para os consolar e fortalecer, dignai-vos fazer descer também sobre nós este Espírito Consolador. Vinde, Espírito Santo de sabedoria, e fazei-nos conhecer a verdadeira felicidade, dando-nos os meios para consegui-la. Vinde, Espírito Santo de inteligência, que por vossa divina luz nos fazei penetrar as verdades e os mistérios da nossa santa religião. Vinde, Espírito de conselho, e ajudai-nos a discernir em todas as ocasiões o que devemos fazer para cumprir com a vossa divina vontade. Vinde, Espírito de fortaleza, e prendei-nos a Deus e aos nossos deveres, de maneira que nada jamais nos possa abalar. Vinde, Espírito de ciência, que único nos podeis dar o perfeito conhecimento de Deus e de nós mesmos. Pedimo-vos esta ciência divina e única, necessária com todo o ardor de nossa alma. Vinde, Espírito da piedade, para que saibamos executar com alegria e prontidão o que Deus nos manda, e para que pela unção de vosso divino amor achemos verdadeiramente leve e suave o jugo do Senhor. Vinde, Espírito de temor de Deus, e fazei-nos evitar com o maior cuidado tudo que possa desagradar ao nosso Pai Celestial. Glória a vós, Pai eterno, que com o vosso Filho único e o Espírito Consolador viveis e reinais por todos os séculos. Espírito Santo, concedei-me o dom da sabedoria, a fim de que cada vez mais aprecie as coisas divinas e, abrasado pelo fogo do vosso amor, prefira com alegria as coisas do céu a tudo que é mundano, e me una para sempre ao Cristo. Espírito Santo, concedei-me o dom do entendimento, para que, iluminado pela luz celeste de vossa graça, entenda bem as sublimes verdades da salvação e da doutrina da santa religião. Espírito Santo, concedei-me o dom do conselho, tão necessário nos melindrosos passos da vida, para que escolha sempre aquilo que mais seja do vosso agrado. Siga em tudo a vossa divina graça,
e saiba socorrer o meu próximo com bons conselhos. Espírito Santo, concedei-me o dom da fortaleza, para que despreze todo o respeito humano, fuja do pecado, pratique a virtude com santo fervor e afronte com paciência e mesmo com alegria de espírito o desprezo, o prejuízo, as perseguições e a própria morte, antes de renegar por palavras e obras a Cristo. Espírito Santo, concedei-me o dom da ciência, para que conheça cada vez mais a minha própria miséria e fraqueza, a beleza da virtude e o valor inestimável da alma, e para que veja sempre claramente as ciladas do inimigo, da carne, do mundo, a fim de as evitar. Espírito Santo, concedei-me o dom da piedade, que tornará delicioso o meu trato e coloque-o convosco na oração, e me fará amar a Deus com íntimo amor como a meu Pai, a Maria Santíssima e a todos os homens como meus irmãos em Jesus Cristo. Espírito Santo, concedei-me o dom do temor de Deus, para que eu me lembre sempre, com suma reverência e profundo respeito, a vossa divina presença, trema como os próprios anjos diante da vossa divina majestade, e nada receie tanto como desagradar-vos. Vinde, Espírito Santo, ficai comigo e derramai sobre mim as vossas divinas bênçãos. Enviai do céu um raio de vossa luz. Vinde, Pai dos pobres, vinde, dispensador dos dons, vinde, luz dos corações, consolador por excelência, doce hóspede da alma, nosso doce refrigério. No trabalho sois repouso, no ardor sois calma, no pranto consolo. Ó luz beatíssima, penetrai até o fundo do coração dos que vos são fiéis. Sem vossa graça nada há no homem, nada que não lhe seja nocivo. Lavai o que é impuro, fecundai o que é estéril, ao que é frio e ao que se extraviou guiai. Dai ao que vos são fiéis e em vós confiam os 7 dons sagrados. Dai-lhes o mérito da virtude, a salvação no temor da vida e a eterna felicidade. Ó divino amor, ó vínculo sagrado que uniu o Pai e o Filho, Espírito onipotente, fiel consolador dos aflitos, penetrai nos abismos profundos de meu coração e fazei aí brilhar vossa resplandecente luz. Derramai vosso doce orvalho sobre esta terra deserta, a fim de fazer cessar sua longa aridez. Enviai os dardos celestes de vosso amor até o santuário de minha alma, de modo que, nela penetrando, acendam chamas ardentes que consumam todas as minhas fraquezas, minhas negligências e meus langores. Vinde, vinde doce consolador das almas desoladas, refúgio no perigo e protetor na aflição desamparada. Vinde, vós que lavais as almas de suas manchas e que curais suas chagas. Vinde, força dos fracos, apoio daqueles que caem. Vinde, doutor dos humildes
e vencedor dos orgulhosos. Vinde, Pai dos órfãos, esperança dos pobres, tesouro dos que estão na indigência. Vinde, estrela dos navegantes, porto seguro dos naufragos. Vinde, força dos vivos e salvação dos moribundos. Vinde, ó Espírito Santo, vinde e tende piedade de nós. Tornai minha alma simples, dócil e fiel, e condescendei com minha fraqueza. Condescendei com tanta bondade, que minha pequenez encontre graça diante de vossa grandeza infinita, minha impotência diante de vossa força, minhas ofensas diante da multidão de vossas misericórdias. Amém. Ó Jesus, que antes de subirdes aos céus, prometestes aos vossos apóstolos e discípulos enviar-lhes o Espírito Santo para os consolar e fortalecer, dignai-vos fazer descer também sobre nós este Espírito Consolador. Vinde, Espírito Santo de sabedoria, e fazei-nos conhecer a verdadeira felicidade, dando-nos os meios para consegui-la. Vinde, Espírito Santo de inteligência, que por vossa divina luz nos fazei penetrar as verdades e os mistérios da nossa santa religião. Vinde, Espírito de conselho, e ajudai-nos a discernir em todas as ocasiões o que devemos fazer para cumprir com a vossa divina vontade. Vinde, Espírito de fortaleza, e prendei-nos a Deus e aos nossos deveres, de maneira que nada jamais nos possa abalar. Vinde, Espírito de ciência, que único nos podeis dar o perfeito conhecimento de Deus e de nós mesmos. Pedimo-vos esta ciência divina e única, necessária com todo o ardor de nossa alma. Vinde, Espírito da piedade, para que saibamos executar com alegria e prontidão o que Deus nos manda, e para que pela unção de vosso divino amor achemos verdadeiramente leve e suave o jugo do Senhor. Vinde, Espírito de temor de Deus, e fazei-nos evitar com o maior cuidado tudo que possa desagradar ao nosso Pai Celestial. Glória a vós, Pai Eterno, que com o vosso Filho único e o Espírito Consolador viveis e reinais por todos os séculos. Espírito Santo, concedei-me o dom da sabedoria, a fim de que cada vez mais aprecie as coisas divinas e, abrasado pelo fogo do vosso amor, prefira com alegria as coisas do céu a tudo que é mundano, e me una para sempre ao Cristo. Espírito Santo, concedei-me o dom do entendimento, para que, iluminado pela luz celeste de vossa graça, entenda bem as sublimes verdades da salvação e da doutrina da santa religião. Espírito Santo, concedei-me o dom do conselho, tão necessário nos melindrosos passos da vida, para que escolha sempre aquilo que mais seja do vosso agrado. Siga em tudo a vossa divina graça e saiba socorrer o meu próximo com bons conselhos.
Espírito Santo, concedei-me o dom da fortaleza, para que despreze todo o respeito humano, fuja do pecado, pratique a virtude com santo fervor e afronte com paciência e mesmo com alegria de espírito o desprezo, o prejuízo, as perseguições e a própria morte, antes de renegar por palavras e obras a Cristo. Espírito Santo, concedei-me o dom da ciência, para que conheça cada vez mais a minha própria miséria e fraqueza, a beleza da virtude e o valor inestimável da alma, e para que veja sempre claramente as ciladas do inimigo, da carne, do mundo, a fim de as evitar. Espírito Santo, concedei-me o dom da piedade, que tornará delicioso o meu trato e coloque-o convosco na oração, e me fará amar a Deus com um íntimo amor como a meu Pai, a Maria Santíssima e a todos os homens como meus irmãos em Jesus Cristo. Espírito Santo, concedei-me o dom do temor de Deus, para que eu me lembre sempre, com suma reverência e profundo respeito, a vossa divina presença, trema como os próprios anjos diante da vossa divina majestade, e nada receie tanto como desagradar-vos. Vinde, Espírito Santo, ficai comigo e derramai sobre mim as vossas divinas bênçãos. Enviai do céu um raio de vossa luz. Vinde, Pai dos pobres, vinde, dispensador dos dons, vinde, luz dos corações, consolador por excelência, doce hóspede da alma, nosso doce refrigério. No trabalho sois repouso, no ardor sois calma, no pranto consolo. Ó luz beatíssima, penetrai até o fundo do coração dos que vos são fiéis. Sem vossa graça nada há no homem, nada que não lhe seja nocivo. Lavai o que é impuro, fecundai o que é estéril, ao que é frio e ao que se extraviou guiai. Dai ao que vos são fiéis e em vós confiam os 7 dons sagrados. Dai-lhes o mérito da virtude, a salvação no temor da vida e a eterna felicidade. Ó divino amor, ó vínculo sagrado que uniu o Pai e o Filho, Espírito onipotente, fiel consolador dos aflitos, penetrai nos abismos profundos de meu coração e fazei aí brilhar vossa resplandecente luz. Derramai vosso doce orvalho sobre esta terra deserta, a fim de fazer cessar sua longa aridez. Enviai os dardos celestes de vosso amor até o santuário de minha alma, de modo que, nela penetrando, acendam chamas ardentes que consumam todas as minhas fraquezas, minhas negligências e meus langores. Vinde, vinde, doce consolador das almas desoladas, refúgio no perigo e protetor na aflição desamparada. Vinde, vós que lavais as almas de suas manchas e que curais suas chagas. Vinde, força dos fracos, apoio daqueles que caem. Vinde, doutor dos humildes e vencedor dos orgulhosos. Vinde, Pai dos órfãos,
esperança dos pobres, tesouro dos que estão na indigência. Vinde, estrela dos navegantes, porto seguro dos naufragos. Vinde, força dos vivos e salvação dos moribundos. Vinde, ó Espírito Santo, vinde e tende piedade de nós. Tornai minha alma simples, dócil e fiel, e condescendei com minha fraqueza. Condescendei com tanta bondade, que minha pequenez encontre graça diante de vossa grandeza infinita, minha impotência diante de vossa força, minhas ofensas diante da multidão de vossas misericórdias. Amém. Audio Jungle. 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 Audio Jungle.